Tibequezinho é bom. O Tibequezinho é bom. Esse mapa é gostosinho de jogar. Ban phase, vamos lá. Ban phase, vai banir a phase. Que esse cara tá falando, irmão? Que brisa é essa aí no chat, mano? Drogas, mano. É, mano. Galera tá nervosa aí nos componentes químicos. Tira o jacal, filho da puta. Caraca, mano. Jacal não é de Deus, não, esse menino. Fazer mais 1 milhão de raios. Que esses caras tão falando, mano? Caraca, mano. Tá falando, mano. Essa galera que joga esse jogo é muito louca, cara. Já confio. Que isso, mano. No ban, no ban. Caraca, mano. Tá chanca, velho. Caralho, Mano, é ban doido. tático, ban tático. Ah, tá. Melhor ban, cara. Ban tachanka. Tem que nerfar. Ele tá muito forte, tem que nerfar o tachanka. Muito forte. Maneiro um Capcom. Capcom. Bom, bom. Caralho. Maneiro um Capcom, mano. Pô, não vai cair nas trap, né, cara? Tem gente que não gosta de cair nas trap do Capcom. Tudo bem. Porra, banheiro. Nem dá pra jogar mais. Por quê? Ah, porra, é verdade, né? Caraca, eu faço 1 milhão de hits. Meu Deus do céu, mano. Vou de montar. Mentira. Vou no. Oh, foda-se. Cara. Pegar o tema. Você partida full suporte. Tentar fazer. E eu quero ganhar essa aqui, eu quero ganhar, tá ok? Eu quero ganhar essa partida aqui. Tentar fazer jogar bem pelo time. Deixa os caras pra abrir buraco. Abrir buraco neles. Vamos abrir o buraco, mano. É isso aí, mano. Vamos abrir os buracos. Deixa os buracos tudo aberto. Nossa! Nossa! Você pega nas vistas, não? É, tá complicado, tá complicado. Esse montanha aí vai trollar o game. O cara tá carregando até agora, irmão. O cara vai trollar a merda do game, cara. O cara vai trollar o game, cara. Tô sentindo isso. O que eu não tô entendendo é por que a live tá em 50 Hz. Mas eu tô capturando em 60 e transmitindo em 60. Twitch tá bugada hoje. Mano, hoje tudo bugou no computador, tudo bugou. Complicado, né, mano? Compressor, sabia que era compressor, mano. Meu. Tá cheio de buraco pra fazer no mapa, olha aí. Aí, ó. Você viu, né, mano? Quebrei o drone do Echo, vamos, velho! Vamos, velho! Ah, me viram, cara. Porra, uma maldade. Melhor vir aqui onde eu tô. Drone has located a bomb. 5 seconds. O último acho que é Jäger. O cara nem sabe colocar o bagulho direito. Vazei. Esse cara do tubarão tem Valk. Por onde vai ser o avanço? Uou! Ei! Mira tá boa. Hoje a mira vai cantar, já viu, né? Tem câmera aqui ainda da Valkyria, aqui, em algum lugar aqui. Acho que não, velho. Vou lá buscar. Sim, porque me marcaram. Sim. Se eu tivesse de que pegar, não tô. Tá na escada. Pode avançar. Ah, porra, tá de brincadeira, tinha negro no balcão. Ih! Aí fodeu. Ah, tu me matou, velho. Não.
cara tá, né? Pera aí, irmão. Ela tá atrás do balcão, ela tá atrás do balcão. Correu pra cozinha, correu pra cozinha. Espotada. Uita! Peguei a Valk, tipo. Boa. A Valk tava na escada, mas agora não tá mais, só tá morta. Tá dronar, mano. Cadê meu drone? Aparentemente tá livre. Onde tá livre? Vocês dronaram a cozinha? Cara, tinha uma ela lá dentro. Tinha uma ela. Pegou ela a cozinha. Peguei ela. Eco e Ega dentro do bombe. Termite, tenta arrombar aquela parede ali. Tô indo. Da cozinha? É. Não, da cozinha tá com choque. Tá com choque. Pode ser do bombe também, né? Tô com, pode ir. Um puta buraco. Peguei o Rapid. Tô me dando bombe. Boa, e boa! Explodiu a cara dele, viu? Boa. Foi mal aí pelo. Aí, porra. Jogaram bem. O juco dele todo. Ai, pô, isso sim, mano. Isso é uma comunidade boa, mano. Menino Montague não tem ressentimento. Repara, eles vão lá de novo. Muito provavelmente. Aí eu pego a vontade de novo, só que aí não pega Twitch não, porque senão vai me dar TK de novo. Mentira, tem ressentimento. Ah, pegou a Twitch, fudão. Ai. Assim, até gostoso de jogar, cara. Dando a real pra vocês, é até mais gostoso de jogar. Vocês viram que naquela hora o moleque papou minha kill em cima do Echo, né? Mas como eu sou o suporte do time, eu não tô reclamando. Mentira, tô sim, quero minha kill. Filha da puta. Sacanagem. É o mesmo bomb, guys. Sabia. Agora tem mute. Salve o drone. Agora salva o droninho. Já sabia qual bomba. Que esse bandit tá fazendo ali, cara? Eu me tentando entender o que ele tá fazendo. Tem muito. Nem tenta dar na mão. Ah, Jäger, filho da puta, me escutou, velho. Acertou direitinho, drone, relaxa. Dá pra entrar, Montanha, dá pra entrar. Mas ele tá ali em cima, vou abrir o shield inteiro. Eu tô dronando em cima e a Twitch também, a gente vai dormir. Não dronei direito. Merda. Tem laser aí também, Montanha. Abre o escudo. Gente, Montanha tá sozinho lá, gente. Boa. Refrag. Pô, eu fui muito disciplinado ali, cara. Eu devia ter dronado melhor. Caraca, o cara vendo os pixels, mano. Caraca, abertura de pixel cavalo.
Cara, o bagulho que eu morri, eu devia ter morrido, cara. Sou o Termite, cara. Não posso morrer, não. Entra no... Se você conseguir entrar, você vai conseguir matar. Pode ir, pode ir, pode ir. Avance, avance aqui, avance aqui. Vai, vai, vai. Não! Meu Deus! Ih, tu me matou, velho. Não acredito, mano. Foi mal, cara. Foi mal mesmo. Mano, que nervoso isso aí, que, cara? Era nossa, velho. Eu confesso que foi engraçado de assistir. Relaxa, mano. Muda pra próxima. Deve ser lá em cima agora, né? Ih, o cara já tá de montanha. Não, tá bom, mano, tá bom, tá, comp boa. Só que, mano, eu junto com... devia ter dronado, cara. Putz, eu não dronei ali atrás e eu fico ali atrás quando defendo aquela merda. Eu fico ali o tempo todo, mano, mas sempre que eu não dronei ali. Caraca, mano. Falta de drone, mano. Opa! Ih! Show de bola. Deu TK já lá. Tem um deitado, tem um deitado. Tá com 20 de vida então. Que? One shot, one kill. Fazer aquele rapazinho aqui, ó. Ó, ó, ó. Ah, mano, aí não, mano. Que isso, mano. Matei. Que arrombado, mano. Como é que você da puta me pegou? Pegou na piroquinha do shield ali, velho. Boa! Boa. Mano, o time do outro lado lá tá em choque. O time do outro lado está em choque. Não. Um compressor, guys. Compressor. Bantite. Caca todo mundo. É, dá pra ver aí. Dá pra ver? Não dá pra ver. Secure the area. Keep the bombs protected. Caraca, mas. Eu coloco. Bora compressor! Bora compressor! Vamos compressor, gente! Não, a galera caga pra minha opinião.
Activate device. Obrigado. É nóis. Passando esse drone há 20 anos, não consegui falar. Four has located a bomb. Be ready for hostile action. Ah não, cara. Aí não dá, aí fica chato mesmo. Tem um em cima, cara, eles estão em cima. Eles estão em cima. Vamos, velho! So good at this game. Agora sim, é um compressor. Agora vocês vão rasgar os caras, mano. É hora de caveira. É, irmão. Que balinha. Que balinha. É que é isso, retalha? Pronto. Tem três aí no balcão, na cozinha. Fica marcadaço. Vou me comer aqui. Tem dois aí, ó. Você. O bug tá deitado, Vai finalizar, o mais. Ah, o caveira já finalizou. Boa. Maldade, mano, maldade. Pô, o cara queria se assustar, mano. Ó, vacilou. Pô, eu fiz um highlightzão ali, mano, de caveira, mano.